antes e depois da lei. Um jeito diferente de assistir TV. Baixe o aplicativo do programa pelo QR Code que aparece em sua tela e tenha acesso a entrevistas na íntegra, versão de rádio, links relacionados ao tema e muito mais. Passando a política a limpo. Novos tempos, novas práticas. Em um país onde a corrupção é destaque nos noticiários, fugir à regra é uma questão de ordem. E um dos mecanismos para conter essa prática é a inelegibilidade dos políticos brasileiros. O endurecimento das leis vem contribuindo para que a ética comece a ser respeitada aqui no Poder Legislativo. Mesmo que de forma compulsória. Mas até o final da década de 80, não havia nenhuma lei que impedisse candidatos corruptos de assumirem os cargos. Uma realidade difícil de romper, já que tem origens históricas, herança dos tempos de colonização. Todo mundo sabe que ela existe. Nunca se ouviu falar tanto dessa palavra nos dias atuais. Corrupção. Tem gente que acredita que é cultural e até arrisca um palpite. Eu acredito que tem uma cultura já pré-estabelecida, né, historicamente no Brasil. E eu acho que o ponto principal seria a educação, né? Para falar de corrupção no Brasil, é preciso voltar na época em que o país foi colonizado. Historiadores afirmam que a corrupção já nasceu com a chegada dos portugueses, que vieram explorar as riquezas naturais do país. E os primeiros a serem corrompidos foram os índios, que habitavam as terras brasileiras. Os portugueses subornavam os nativos para conseguir tesouros valiosos no país e depois escravizavam e até roubavam. A prática da corrupção no Brasil tem a sua certidão de nascimento com a carta de Pero Vaz de Caminha ao rei de Portugal, ele que era o escrivão da frota de Pedro Álvares Cabral, dando conta das belezas naturais da terra que Portugal acabava de tomar posse. Ao final da carta, exatamente no último parágrafo, ele se despede do rei de Portugal pedindo um favor, um emprego para o genro dele que estava em África. Quer dizer, é uma forma de corrupção. Muito tempo se passou e mesmo assim os escândalos continuaram. Durante a ditadura entre 1964 a 1985, a prática permanecia, mas de forma velada. Na verdade, eu acredito que o brasileiro sempre percebeu o que é e como se faz corrupção no Brasil. Acho que não houve nunca um período de dúvidas nesse sentido. Sempre essa corrupção foi presente devido ao tamanho do Estado brasileiro e essa imensa chance que o Estado, essa imensa brecha que o Estado dá para permitir que pessoas acessem os seus recursos sem a fiscalização. Então, a visão mais clara dessa corrupção é isso no país, é essa troca de favores. Eu ceder alguma coisa em troca de algo e assim sucessivamente. Então, isso sempre teve presente. Agora, a gente pode dizer com certeza que em períodos de democracia é mais visível a corrupção ou os casos de corrupção do que em ditaduras. Por quê? Porque na democracia se mostra, em ditaduras se esconde, ou quando nós tivemos ditaduras foram escondidos esses casos de corrupção. Na década de 70, um comercial de TV causou polêmica em todo o país por dizer exatamente que aqui sempre houve uma maneira peculiar de burlar determinados assuntos. Isso ficou conhecido como o tal jeitinho brasileiro. Gerson, tricampeão da Seleção Brasileira de Futebol, que estrelou a propaganda, foi quem disse a célebre frase conhecida mundialmente. Gosto de levar vantagem em tudo, certo? Leve vantagem você também. Quem não era nem nascido na época faz referência a ela, como o estudante Afonso. Acredito que sim, é arraigado pelas nossas origens. Aquele velho jeitinho brasileiro que todo mundo já é famoso, né, no mundo. Antes de 1988, não existia uma legislação específica que combatesse a prática e punisse os políticos corruptos. Com isso, mesmo cometendo crimes graves, como de improbidade administrativa e corrupção, muitos políticos continuavam a se candidatar e, consequentemente, eram eleitos para ocupar cargos públicos. Antes da Constituição de 88, nós tínhamos uma situação muito peculiar no país, onde, primeiro, não se fazia nem mesmo nas constituições como nós temos hoje referência à necessidade de uma lei que impedisse um político envolvido em alguma denúncia, algum crime, de poder se candidatar. O que você teve nas constituições anteriores foi, no máximo, na Constituição de 67, que havia referência à necessidade de uma lei complementar que tratasse do tema, e que depois também fez-se na Constituição de 88 e aí se concretizou. Mas antes só havia referência, não havia a lei que tratasse disso,
E o que, que nós tínhamos? Nós tínhamos que, na verdade, esses políticos envolvidos em determinadas situações, eles tinham que esperar todo o trânsito em julgado da sua ação para que ele pudesse, aí sim, se tornar inelegível. O que? Se hoje a justiça ainda pode ser considerada morosa, antes de 88 era muito mais. E se a justiça era lenta, os desmandos não tinham medida. Por exemplo, suponhamos que um político ele fosse acusado de desvio de recursos, desvios de verbas públicas. Até que se houvesse o trânsito em julgado e ele fosse de fato condenado pela justiça, ele poderia continuar se candidatando a qualquer cargo sem problema, ou seja, nada o impedia de concorrer às eleições. Um período vivido de perto pelo deputado federal Zé Geraldo. Durante vários anos, ele participou de sindicatos e movimentos sociais no estado do Pará. Havia uma sensação de impunidade, havia uma confiança de quem fazia o erro, havia uma confiança de quem desviava dinheiro, de que ele poderia fazer aquilo porque não tinha uma fiscalização, não tinha uma punição, não tinha uma condenação. Tá? Então eu presenciei muito isso no Pará, né? Convênios do governo federal, convênio nos projetos de reforma agrária para fazer estradas, convênio para construção de escolas, para construção de praças, para abastecimento d'água, para construção de postos de saúde, né? Às vezes um convênio ser desviado 100%. Um prefeito recebia um dinheiro para fazer uma praça, ele prestava conta dessa praça e essa praça não existia. O parlamentar conta que a insatisfação da população era grande. Ele mesmo sofreu na pele as consequências por denunciar irregularidades. Muita intimidação. Imagine você que até hoje, você fazer denúncia, você se colocar de frente, principalmente denúncias públicas, né? Você tem enfrentamentos. Eu tive, durante pelo menos 3 momentos, enfrentamentos muito fortes de ameaça de morte concreta. Precisei andar acompanhado em alguns momentos, né, de segurança. Precisei deixar de ir para algumas cidades por alguns anos, né, de somente passar, não poder nem desenvolver atividade ali, porque o foco de uma denúncia muito grande estava ali, né? E então não é uma tarefa muito fácil você denunciar uma pessoa que comete erros, que comete desvio de dinheiro público. A impunidade era outro problema grave antes da existência de uma lei efetiva de combate à corrupção. Este especialista explica que os processos se arrastavam na justiça e isso atrasava a condenação dos acusados. Acontece que a história do Brasil foi demonstrando, com o passar do tempo, que devido à complexidade do sistema processual brasileiro e à quantidade de recursos que ele admite, as pessoas às vezes eram condenadas criminalmente por um juiz, magistrado em primeira instância, recorriam para o Tribunal de Justiça, às vezes, eventualmente, podiam ser condenadas novamente, mas recorriam para o Superior Tribunal de Justiça, para outro tribunal superior, não é? E, mediante essa sucessão de recursos, o processo se prolongava e a pessoa continuava sendo candidata em sucessivas eleições. Talvez a matriz das nossas mazelas em termos de corrupção seja a pior herança que recebemos de Portugal, da qual não conseguimos nos afastar. Pelo contrário, nós aprofundamos e a transformamos. Trata-se do patrimonialismo. E o que é o patrimonialismo? É exatamente a mistura, a confusão deliberada entre o público e o privado, de tal forma que aquilo que deveria ser público é apropriado privativamente, privadamente, por parte de alguns. Eu acho que a partir desse patrimonialismo, nós entendemos uma série de outras mazelas da vida social brasileira, como o fisiologismo, o clientelismo e assim por diante. Alô? Plano
de saúde não pode ser uma dor de cabeça para os segurados. Adiamento de consultas e cirurgias já marcadas, reajustes indevidos, recusa de cobertura, descredenciamento de prestadores de serviços e erro médico são algumas situações enfrentadas. O plano de saúde deve garantir o acesso do cliente aos serviços e procedimentos obrigatórios. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Novos tempos, pós-ditadura, abertura política e constituinte. Para garantir a democracia e a ética na administração pública, surgiram leis para evitar a candidatura de políticos que tivessem cometido atos de corrupção, como compra de votos e improbidade administrativa. Foi só em 2010 que as regras ficaram mais rigorosas, graças ao clamor popular. A lei da ficha limpa nasceu de um abaixo-assinado com mais de 1 milhão de assinaturas. 1990. Depois de 2 anos da nova Constituição da República Brasileira, o país se mostrava pronto para a democracia. Foram décadas de bipartidarismo e sem eleições diretas na ditadura militar. Com o fim do golpe, veio a abertura política e a criação de novos partidos. Junto com a redemocratização, também veio a necessidade de readaptar o sistema eleitoral do país e novas leis começaram a surgir. Antes dessa Constituição, nós tínhamos uma situação legislativa muito complicada, porque ainda no tempo da ditadura militar e com resíduos ainda da ditadura, em que a vida política era muito limitada, a partir da Constituição de 1988, começamos a aperfeiçoar o sistema. E a lei complementar número 64 foi chamada de Lei das Inelegibilidades, porque não tínhamos antes nenhuma lei que previsse aqueles que podiam se candidatar e aqueles que não podiam se candidatar. Esta lei de 1990 previa uma série de empecilhos, de obstáculos para quem estivesse prestando contas à justiça. Era o primeiro passo em busca de uma democracia eleitoral sem a mácula da corrupção. Leis para regulamentar a candidatura de políticos foram criadas. Depois da Lei da Inelegibilidade, aprovada em maio de 1990, veio o primeiro projeto de iniciativa popular. O objetivo era dar fim ao comércio de votos, uma prática até então muito comum em época de eleições no Brasil. Ainda havia a persistência de práticas antigas, especialmente de compra de votos. O candidato mais rico, que tivesse coletado mais recursos nas eleições, ele distribuía dinheiro com os eleitores, comprava por formas escamoteadas, dava presentes valiosos aos eleitores, e tudo isso prejudicava a integralidade e a pureza das eleições. Nós, integrantes da sociedade civil, o movimento de corrupção eleitoral, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, a Comissão Brasileira de Justiça e Paz, a Ordem dos Advogados do Brasil, o INESC e uma centena de entidades, nos organizamos e propusemos um projeto de iniciativa popular que hoje é a Lei 9840, que é aquela que pune a compra de votos. Em 1999, a Lei Complementar 9.840 ficou conhecida como a Lei contra a Compra de Votos e tornou a prática um crime eleitoral, passível a cassação e inelegibilidade. A lei se transformou em um marco, pois foi o primeiro projeto eleitoral a nascer da iniciativa popular, com mais de 1 milhão de assinaturas. Eleitores que sonhavam com uma política diferente. 11 anos depois, um novo movimento popular abriu os caminhos para outra lei. Mais uma vez a sociedade se uniu, com mais de 1,5 milhão de pessoas se mostrando a favor da criação da Lei da Ficha Limpa. O projeto barrava a candidatura de condenados por corrupção eleitoral, políticos que renunciaram seus cargos para escapar de processos por violação da Constituição Federal, estadual ou de lei orgânica.
condenados à suspensão dos direitos políticos por ato doloso de improbidade administrativa também entraram para a lista. A lei ainda considera inelegível os candidatos condenados ou excluídos do exercício da profissão por comprovação de infração ético-profissional, processo administrativo, judicial ou disciplinar, e aqueles que tenham sido responsáveis por doações eleitorais ilegais. Aqui no MCCE, nós recebemos e encaminhamos para as autoridades competentes denúncias quase que diárias de chefes e ex-chefes de executivo que malbarataram os dinheiros públicos. Essa lei da ficha limpa veio afastar, portanto, essas pessoas que foram consideradas inelegíveis e criar na mentalidade do eleitor que ele tem que votar em candidatos com a ficha limpa e não com a ficha suja, que ele deve ter muito cuidado na escolha do candidato. José Carlos é servidor público aposentado. Desde a juventude, sempre esteve envolvido em movimentos sociais e políticos. Atualmente, ele faz parte da Comissão de Justiça e Paz, o organismo da Igreja Católica no Distrito Federal, encarregado de estimular nas comunidades locais a promover a justiça social e a paz, e que também se engaja em questões políticas. A CJP foi uma das entidades que trabalhou na criação das leis complementares. A própria campanha da Fraternidade da CNBB em 1996, que foi Fraternidade Política, começou a promover uma maior discussão na sociedade desses aspectos da corrupção. Tanto que dois anos depois, ela criou a Lei 9840 sobre a compra de votos. Então, a partir daquele momento, nós começamos no país a fazer uma discussão maior dessa questão da corrupção nas eleições, da corrupção dos políticos e nos processos eleitorais. José participou ativamente nos dois movimentos que incentivaram a criação das leis contra a compra de votos e da ficha limpa. Se a Constituição nos propiciou esse mecanismo de, olha, lei de iniciativa popular, 1% da população assinando, leva ao Congresso e o Congresso aprova, entendeu? Então, de certa forma, você está fazendo com que o povo participe da aprovação de uma lei. A Lei Ficha Limpa surgiu 20 anos depois da Lei da Inelegibilidade, com a intenção de alterar o texto original, criado em 1990, e acabar com a insatisfação popular a respeito da corrupção. A insatisfação da população era muito grande e se traduzia como? Se traduzia num certo descrédito, num certo desalento. Muitas pessoas que diziam assim, para que é que eu vou votar? Eu voto e continua tudo da mesma forma. Os políticos desonestos continuam se elegendo. A lei da ficha limpa sofreu muita resistência e a questão foi parar no judiciário. Dois anos depois de sua criação, no ano de 2012, o Supremo Tribunal Federal decidiu que a lei não desrespeitava a Constituição e poderia passar a valer nas eleições daquele mesmo ano. Era preciso que tivéssemos um julgamento final do Poder Judiciário, porque houve resistência, né? Houve intervenções de pessoas que não aceitam a lei junto ao Poder Judiciário, até que o Judiciário declarou constitucional a lei de ficha limpa. A justiça eleitoral hoje funciona muito melhor do que antes. O Ministério Público exerce a sua função de fiscalização eleitoral de maneira muito mais forte, muito mais abrangente do que antes. Para José, a lei da ficha limpa é um exemplo de que o eleitor pode ajudar a democracia brasileira e que a atuação da sociedade é fundamental para a construção de um país livre. Mostra claramente que o povo pode ser protagonista, nesse caso, de uma aprovação de uma lei e que beneficia a ele mesmo, entendeu? Mostra que o povo pode beneficiar. Então, eu até, quando eu converso com meus colegas da CNB, eu falo, rapaz, a gente deveria fazer lei de iniciativa popular pelo menos uma vez por ano, e não só a cada 10 anos. Alô? Plano de saúde não pode ser uma dor de cabeça para os segurados. Adiamento de consultas e cirurgias já marcadas, reajustes indevidos, recusa de cobertura, descredenciamento de prestadores de serviços e erro médico são algumas situações enfrentadas.
O plano de saúde deve garantir o acesso do cliente aos serviços e procedimentos obrigatórios. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Na prática, a lei da ficha limpa só teve um grande impacto nas eleições gerais de 2014. Agora, quem for o chamado ficha suja, condenado na justiça, não pode sequer ser candidato. Por isso, ter um histórico limpo e sem manchas é hoje um filtro e um diferencial para ingressar na vida pública. Bom para a política, melhor ainda para o cidadão. A participação popular foi fundamental para a criação de leis que, aos poucos, constroem um modelo de Estado brasileiro democrático mais sensível e responsável, onde o personagem principal é o cidadão. A lei da ficha limpa, criada em 2010, é um exemplo de cidadania que gera mudança. A sociedade, ela, diante de um contexto, né, que envolvia denúncias, envolvia a participação de agentes públicos envolvidos com vários casos de irregularidades, ela tomou a iniciativa e também, em face da inércia do Congresso Nacional, ela tomou a iniciativa de apresentar um projeto, né, colhendo as assinaturas, uma mobilização muito importante que tivemos no país, porque durante a mobilização se debate a política, e isso é importante no país, e essa lei propiciou esse grande debate nacional sobre as eleições limpas, né? O mandato parlamentar. E ela deu esse impulso à cidadania. A lei da ficha limpa, ela muda o polo. Não é o candidato que tem um direito absoluto de ser candidato. A sociedade é que tem direito a ter candidatos com uma biografia limpa, com uma biografia respeitável e aceitável. Esse foi o grande avanço. A ficha limpa é complementar à lei de inelegibilidade de 1990, que impede o candidato de concorrer em eleições por 8 anos, caso tenha o mandato cassado, renuncie para evitar a cassação ou tenha sido condenado por decisão de órgão colegiado, mesmo que ainda exista a possibilidade de recursos. O projeto foi aprovado na Câmara dos Deputados e no Senado Federal em maio de 2010, por votação unânime. A lei da ficha limpa foi sancionada e passou a valer a partir do dia 4 de junho de 2010. Essa lei, ela tenta mudar uma cultura. Ela traz um requisito mínimo de moralidade, de uma biografia respeitável. Então ela tira situações que a gente pode até colocar como fratura exposta, pessoas que não têm a mínima condição de gerir recursos públicos ou de cuidar dos destinos do nosso país. Mas ela traz a seguinte mensagem: você, eleitor, você tem a obrigação de avaliar a biografia dos candidatos. Hoje em dia, a maioria das pessoas sequer se lembra nos candidatos nos quais votou nas eleições passadas. É muito difícil encontrar uma pessoa que realmente acompanhe a vida do político que ajudou a eleger. Mas esse definitivamente não é o caso da Ingrid. Ela é o tipo de eleitora que acompanha as propostas dos seus candidatos, suas redes sociais. Está ali realmente para cobrar, né, Ingrid? Tô assim, dentro do possível, eu acompanho. Eu cobro, seja nas redes sociais, pessoalmente, quando você tem oportunidade, mesmo o político não te conhecendo. Eu acho que ele está ali para trabalhar por nós. Então, nós temos que chegar, cobrar mesmo, porque o voto não é brincadeira, né? Agora, esse seu papel aí de ser aquela eleitora que vai atrás, que pesquisa, que acompanha e que cobra, você acha que isso tem que servir de exemplo mesmo para todos os outros eleitores? Ele tem que fazer parte. De alguma forma, ele tem que se colocar, se fazer presente aí nesse jogo político. Porque se você só vota e depois ele não está te representando da forma adequada e você lava suas mãos achando que votar é o suficiente, né? Você está dando para ele uma carta branca para fazer o que quiser em seu nome, né? Você que elegeu, você é parte disso aí. É muito cômodo você ver algumas matérias, o eleitor no ano seguinte já não lembra nem quem ele votou. Não é assim que pode funcionar. O Brasil não vai para frente dessa forma.
Em 2014, foram as primeiras eleições para presidente e governadores que o Brasil pôde contar com a lei da ficha limpa. Por todo o país, políticos tiveram suas candidaturas canceladas e outros tantos renunciaram seus mandatos. O Brasil começava a escrever os primeiros capítulos daquela que promete ser uma nova fase na história eleitoral do país. Tem o caso aqui do Distrito Federal, do ex-governador José Roberto Arruda, que foi condenado por improbidade em segundo grau pelo Tribunal de Justiça e não, se lançou candidato. O Ministério Público Eleitoral fez a impugnação. Aqui no Distrito Federal também nós temos o caso do ex-senador Joaquim Roriz, que ele renunciou ao mandato num episódio que estava suspeito de envolvimento em atos ilícitos, ele preferiu renunciar. Nós tivemos a impugnação de Paulo Maluf, que acabou não sendo acatada, mas o Ministério Público atuou. Nós temos o Mato Grosso, José Riva, é conhecido como o maior ficha suja do país. Ele também não pôde se candidatar. Nas últimas eleições, já se pôde constatar o impacto da lei da ficha limpa, em que houve uma redução substancial de crimes eleitorais. E isso significa, de certa forma, de que a obstrução de determinados agentes públicos, a ocupação desses cargos, ela resulta, né, em alguns efeitos positivos para o país. Com essa lei, você sabe que eles estão sendo cobrados também, que eles vão ter que se fazer ficha limpa para continuar, né, sendo eleitos. Então, acho que essa é a parte importante da lei, é que não é só nós que podemos ver quem é ficha limpa ou não para poder votar, é eles também terem que ter uma conduta, né, mais ética, mais responsável, né, nos seus mandatos. Deputado federal Chico Alencar é um dos políticos considerados ficha limpa no Congresso. Com uma carreira política extensa e cumprindo seu quarto mandato como deputado federal, ele é considerado um dos mais atuantes. São mais de 80 projetos na casa e muitos deles a respeito de transparência e administração pública. Patrimonialismo vem desde as capitanias hereditárias, exploração do trabalho humano, visão muito particularista e corrupção. Esse é o cupim da República e a gente precisa combatê-lo com transparência, participação social, mais cidadania, menos estadania. Para o deputado federal, a ficha limpa é uma lei que ajuda o sistema eleitoral a evoluir. Mas ele lembra que não seria necessário uma lei para garantir políticos honestos no governo, já que essa é uma obrigação implícita na função de representante da sociedade. Isso devia ser o básico, não devia ser virtude. Eu encontro, volta e meia, onde eu viajo, até por esse Brasil, pelo tempo de mandato, gente que fala, poxa, parabéns, você é uma exceção. Isso não me alegra. Claro, fico honrado, evidente, agradeço. É um estímulo para a gente prosseguir, mas não devia ser objeto sequer de um elogio, porque isso é o básico, você exercer uma função pública e não roubar, não se beneficiar, não criar esqueminha, não abusar. 5 anos depois de sua criação, a lei da ficha limpa é considerada por muitos um marco na história da democracia brasileira. Mas ainda há muito que evoluir. A lei da ficha limpa dá para chamar de algo revolucionário. Ela muda o cenário. Antes não havia instrumentos para você fazer esse tipo de atuação. A lei ficha limpa não é um óculos com o qual a gente lê com clareza o leque de candidatos, a lista de candidatos. Não, ele ajuda, mas não resolve. Eu só acho que ela tem que entrar em vigor realmente. A gente vê ela funcionando, né? Que essas pessoas não consigam sequer se candidatar. Antes e depois da lei, aqui você acompanha os direitos e deveres do cidadão, os passos da justiça e as decisões que mudaram histórias de vida. Nós temos um encontro marcado na próxima semana com mais uma lei que faz diferença na vida do brasileiro.
E você pode participar. Mande um e-mail com a sua sugestão para antesedepoisdalei@stj.jus.br. Não se esqueça, a sua participação é muito importante para nós. Eu fico por aqui, obrigada pela companhia e até o próximo programa.